todas as pessoas que me ajudou, o Mercena, filho Oliveira, todas as pessoas que colaborou comigo lá no meu trabalho, os patrocínios que nós ganhamos aí, entendeu? Todas as pessoas que me ajudou em geral, né? E principalmente as crianças aqui também me ajudou, porque se você não estivesse lá, né? Se não estivesse lá comigo lá, não tinha esse trabalho, né? Eu estou agradecendo muito eles por ter sido aturado eu também, né? E agora, depois dos outros interesses que eu fico com a série e conferir a minha. Vou pegar ali os custos. Antes de nós entregar o patrocínio, vou trazer o Gabriel mais velho, né, da turma aqui para fazer um ponchadinho aqui. Gabriel? Vem para lá, sujeito. Vou botar um negócio aqui. Gabriel? Tem 12 anos. Tá estudando? Sério, não é importante o patrão na sua vida e você com 12 anos. A coisa tá inédita, né? Qual é a importância do viola na sua vida? Viola é uma coisa cultural, todos podem aprender, é muito fácil para aprender, não é um instrumento muito fácil. É só quando a pessoa pega como é que faz as coisas, desenvolve mais rápido, é bom para o circo, qualquer coisa serve isso aqui. O que a viola trouxe de bom para você? O que a viola mudou na sua vida? Atenção, trouxe atenção. Antes eu ficava só jogando bola na rua, chutando bola na parede vizinho. Agora... Todo dia quando tinha o Iolengar, chama meu padrasto, acho que vocês conhecem. Quando ele ia lá em casa, eu perguntava todo dia. Já começou as aulas? Já começou as aulas? Até que um belo dia, ele falou que foi no sábado e hoje eu estou aprendendo. Olha, aqui na plateia tem alguns jovens, talvez da sua idade, talvez menos, talvez mais. Qual é o conselho que você daria para eles? Seguir em frente, não parar não. Uma salva de palmas, Gabriel. Então é legal, com tão pouco, minha esposa falava assim, com tão pouco a gente faz a felicidade de muita gente, né?
o exemplo aí do nosso Gabriel aí, mostrando assim um talento. Então acho que a música está sendo valorizada, tá? E a coragem do Zé Landim de montar a escola. Isso aí, para mim, assim, como artista que sou, eu acho assim, muito corajoso da parte dele, né? E gostaria de agradecer também, qual é o nome dessa esposa? Marinal. Dona Marinal, muito obrigado. Eu enchi o saco dela todo dia. Ligava pra ela e ela atendia o telefone. Eu quero falar com a Zelandinha. Ela teve essa paciência, essa tolerância de nos aturar aí quase um ano, né? Nem parece, né? Quase um ano. Os jovens estão treinando aí mais ou menos uns 7 ou 8 meses, não é isso? Mais ou menos. E teve gente aí que nunca tinha pego um instrumento e hoje tá tocando, né? Participando. E agora, mais do que isso, eles conseguiram formar um grupo. E é uma nova geração, tá? E já lançaram o CD, que é o primeiro encontro de jovens e mestres, tá? Deu oportunidade a outros que também participaram do CD. Eu acho que tá de parabéns todo mundo, tá de parabéns todos os jovens, tá? Gostaria de agradecer, Felipe, pela oportunidade que você me deu aqui de falar. E tá faltando uma coisa, tá faltando as meninas nesse grupo, tá? Então, convoquem as meninas, as moças, as mulheres a participarem também desse grupo de violeiros, né? Para ter um grupo de violeiros completo aí com moças e rapazes, tá bom? Então o convite está feito, quero agradecer. O prêmio foi um prêmio nacional do programa Mais Cultura, premiado, organizado por vários parceiros, né? O Governo do Estado do Espírito Santo, Instituto Nordeste de Cidadania, Banco do Nordeste do Brasil, Fundação Nacional de Arte, FUNARTE, Ministério da Cultura e Governo Federal. Tá bom, meu? Muito obrigado a todos. Boa festa. Mas...